PAP di è progetto di processamento di sushi di Bolden & Lawson a Parkiton Boss tinta che è a compra e cut in un zac. Parlamentario pa AFP Donny Rasmente qualifica il progetto anche come un estafa. Well, specialmente a work, a fraction di MAP lo ha segnalato che il progetto anche da vota uno nobile. Parlamentario Rasmen, sua esperienza con esperienza industriale e conoscimento di e ingegneria da questionare e ponenza anche. Il gabinete Eyman e planta di processamento di sushi di Bolden & Lawson non ha cumpli. Ah, e ha mas evidenza di suo che fraction parlamentario di AVP ha visitato per chi vos. Ora vou visitar a planta aqui, boa aqui que nós compra, verdade, nós compra um cat e um zac. Que monco, e o projeto aqui que era bom, nós provar, é representante de pessoas aqui, estava também sobre gente na ligada, me apatrove, e nós provar o resultado que a planta aqui está, a três segundos está furto mesmo. Segundo o parlamentário, o projeto a fracassar de cumprir com o aspecto econômico, devia, entre outros, na gasto na exagerada anual de diesel. Ademais, estava a ideia que a planta do a separar sushi. Botar a erosionar, passa de um processo que está agora mulato, passa um processo térmico, um outro sai a fogo como um fluff, que está um material, de outra maneira, um hilo assim aqui, um que está suposto estar limpo e não contaminar. Di tour e testa che ora si risulta che per me la planta qui non sta separata in questa maniera deve essere. Ora mi sa che può separare metallo, uno che metallo può disvendere per riciclare. Vuoi che è stato con il metallo che sale fuori, non sta un sushi che sale trove. Sushi che non sta vendendo, sushi che sale trove. Non passa niente che qui. Un politico ha detto di vista che la planta in questione serve più bien meramente per lava e sushi. Ademais, e planta tecnicamente lo ha falla na diferente occasion. E planta aqui apara mancha roupa e biarra. De um dia, esta planta esta para mancha fácil para 5, 6 biarra. Nós vamos ao tour, me tem tudo listo aqui na ano, de quanto biarra a planta aqui está para durante um try run. Que bem que essa aqui estava a estafa completa. E cada biarra eu tenho que pedir, busca peça de nanha troia. Compra peça de bolha e loja para vir pôr no drive. Você está parte de contrato também. Agora, eu vou lá com segurança de lugar aí, vou estar lá com explosão, não estava a ter. Então, tem duas explosões. O parlamentário está sentindo que não se serve como proof com ele para o projeto de Bolden & Lawson. É que a gente aqui está mistério um lugar para o teste e sistema aqui, de um size assim aqui. Não sabe que na Tennessee. Não tem planta que não estava a teste para military use. Agora, bom, a planta na militar, a base na militar, botar a gente aqui separar sushi, nete, e o resto não, não pode reciclar, não está com nenhum, não tem sistema aqui, não estava a sacar um fluff, que o garoto estava a limpo, passou para selectar e sushi. Não, não tem bateria de engelho, não tem azeite de engelho, não tem químico de engelho. Perder caso, aqui na rua, sushi, na torre piqui, nós também está tudo com o barulho sushi. Que não pode chegar com a contaminação. O projeto finalmente é fracassado sobre na final de dia, tudo o que estava a sair de planta de processamento estava a resultar back, revelando fel de Priquibos. O sujo que está dentro do sistema, o governo paga 420 florim na diesel para tonne para processar esse produto. Finalmente, não agora um tique separar, mal separar, não, vai um fluff contaminar. Na coitura de sushi, não que bolo põe na junto, riba para aqui, te boas dão. Que mesmo, para aqui que não está se coque. É que ele lava, tá, lava o produto, um tique, vende para o soite, vende back na anan, e água contaminada que está saindo fugir, também está agora vendendo através da nossa natureza. Giovanni Müller, Notícia Venoce.